É, eu quero ver outro também, que tem uma história muito E interessante. da onde saiu isso daí, né, cara? Que vocês criaram um vocabulário novo no Brasil, né, cara? Que eu pelo menos Então, não tinha ouvido ninguém falar. mas a galera já falava isso aqui em Brasília. Isso é uma gíria Ah, de mas aí. Brasília. É, mano, o cara Saquei. quer. Eu quero ver o oco, brother. O cara quer ver teu oco, sacou? Ela tem dois sentidos. Eu quero ver o oco, é a mesma coisa que você falar foda-se. Ah, quero ver o oco. Foda-se. Ou o Saquei. cara quer ver seu oco, ele quer ver seu oco. O quê? Ele quer ver você vazio, ele quer ver você se fuder. Sacou? Entendeu? Saquei. Então é isso, cara. Eu quero ver o oco, é foda-se. É tipo, foda-se, sacou? Eu quero ver o oco mesmo. Ah, o cara vai no Ah, eu quero ver o oco, foda-se. Sacou? A gente já usava essa gíria. E a ideia do quero ver o oco foi o seguinte: assim, a música nasceu nos ensaios do La Volta Novo. E foi uma manhã que eu acordei e, pô, eu sempre via muito MTV, né? E eu adorava quando tinha o Beavis and Butthead. Achava massa. Sim, E nossa, saudade. toda vez que rolava uma banda legal, eles ficavam lá no sofá. Yes! Rock! Rock! Yes! Yes! Né? Estavam assim no sofá e tal. E aí eu falei assim, caralho, a gente tem que fazer uma música que, quando ela passasse na MTV, o Beavis and Butthead falasse Rock! Rock! Yeah! Tal. Eu acordei assim, velho. Eu acordei, caralho, a gente tem que fazer uma música Beavis and Adoro. Butthead, não sei o quê. Aí, beleza, eu desci pro café da manhã, encontrei com a galera. A gente tava num flat, né? A gente tava num flat e toda manhã a gente ia pro estúdio, ficava o dia inteiro compondo. Aí eu desci no café, galera, hoje a gente vai fazer uma música Beavis and Butthead, velho. Aí, o que é Beavis and Butthead? Não, imagina o Beavis and Butthead escutando nossa música falando rock, rock, rock. E aí eu fiquei enchendo o saco, né? Eu fiquei chato essa manhã, eu tava chato. Eu só falava nisso. Não, a gente vai fazer uma música Beavis and Butthead. Aí na van, não, Beavis and Butthead, isso aqui. Aí cheguei no estúdio, a primeira coisa que eu fiz, velho, foi isso aqui, ó. Dropei pra ré, sacou? Falei, velho, se for pra fazer uma música Beavis and Butthead, tem que ser lá embaixo, sacou? E aí não deu outra. Aí eu peguei, liguei a guitarra, peguei o Marshall lá, deixei a distorção bem pesada, aí fiquei brincando. Cara, nessa hora o Caniço levantou, foi no microfone, assim, do nada, assim, ele levantou e eu. Aí o Caniço me olhou e gritou assim: Eu quero é ver o oco! Caralho, velho. Nessa hora o Rodolfo veio lá do outro lado: Puta que pariu, o que que é isso? O que que é isso? Meu irmão, faz de novo, Caniço. Aí eu. Quero ver o. Aí, pô. Aí veio o riff, sacou? Aí veio. Aí, cara, aí beleza. Aí, cara, começamos. Não, legal, cara. Vamos falar de quê? Vamos falar de quê? Aí vamos falar da capotada do Caniço.